sou a Maria e você está no Maria Quer Viajar. No vídeo de hoje eu vim compartilhar com vocês 5 erros que eu cometi quando eu cheguei aqui na Irlanda e que atrapalharam muito o meu processo de adaptação. Meu objetivo com esse vídeo é te ajudar te mostrando o que é que você não deve fazer para assim o seu processo de mudança de país ser mais leve, mais feliz e mais fácil. Se você já mora aqui na Irlanda, conta nos comentários como que foi a sua experiência e qual dica que você daria para alguém que está chegando agora. O que que você faria diferente? Você acha que poderia ter feito alguma coisa para tornar seu processo mais fácil ou etc? Eu sou perdidamente apaixonada pela Irlanda, mas isso nem sempre foi uma realidade. Por isso, agora eu vou contar meu primeiro erro. Viver a minha vida no Brasil. Eu sei, parece estranho, mas quando eu mudei pra cá, eu nunca tinha ficado longe dos meus pais e meus amigos antes. Eu sou aquela pessoa que saiu da casa dos pais pra morar com o marido, sabe? Então, assim, apesar de eu ser muito próxima das pessoas que eu amo, eu não tenho uma personalidade dependente emocionalmente deles, e isso me ajudou demais a viver tão longe. Então, se você tem uma personalidade em que você é mais ligado, você precisa desse apoio emocional, faça terapia. E eu sei que você tá aí olhando agora, se você não faz terapia, você tá assistindo esse vídeo falando: gente, pra que fazer terapia pra mudar de país? Essa menina tá ficando doida. Gente, eu não tô. A parte emocional é o mais importante na vida do imigrante. Na verdade, na vida de qualquer pessoa, né? Mas o tal do imigrante, eu acho que ele sofre um pouquinho mais com esse negócio emocional. E aí, qual foi o meu erro? O que é que eu cometi? Eu fiquei microgerenciando a vida deles o tempo todo lá no Brasil. Pelas redes sociais, por telefone, por WhatsApp, etc. E aí eu criei, tipo, um termo, eu coloquei na minha cabeça: não vou perder nada vindo pra Irlanda. E aí eu ficava nessa, tipo, não vou esfriar minhas amizades, não vou me afastar de ninguém, eles não vão sentir minha falta, vai ser como se eu estivesse lá, eu vou participar de tudo, quando tiver reunião, festa, qualquer coisa, eu vou estar lá pelo celular participando e teleconferência, etc e tal. Só que hoje, olhando pra trás, eu percebo o quanto isso não foi saudável. Então já fica aqui a minha primeira dica pra você abrir o seu olho e entender que mudar de país é escolher morar longe das pessoas que você ama. É escolher não viver perto deles. É escolher não estar lá o tempo todo. E tá tudo bem. Isso não é uma escolha ruim ou uma escolha boa. É a escolha que é certa pra você, se você achar que é certa pra você. Pra mim, foi a escolha certa. Eu fui muito feliz tomando essa decisão. E hoje eu sei que eu faria tudo de novo, porque deu muito certo pra mim. Só que se não der certo pra você, tá tudo bem, não significa que você é nem melhor e nem pior do que eu e nem vice-versa. Agora vamos pra minha segunda dica: tentar transformar a Irlanda no Brasil. Olha aí você de novo pensando que eu tô ficando doida. Mas é sério, a todo custo eu queria viver as coisas que eu gostava do Brasil aqui na Irlanda. Então meu primeiro ano era uma guerra, porque eu queria, tipo, comer tudo que eu comia lá no Brasil, ouvir música brasileira, ir em restaurante brasileiro e ficar com brasileiros aqui o tempo todo, tentar fazer amizade, etc e tal. Agora presta bem atenção. Eu não quero que você saia desse vídeo aqui pensando: poxa, a Maria falou que chegar lá eu não tenho que ficar com brasileiro. Não é isso que eu tô te falando. É importante você montar uma rede de apoio com pessoas que você vai ter uma afinidade melhor e claramente isso vai ser a mesma nacionalidade que você, ou seja, sendo brasileiro, você vai conseguir criar laços mais fortes com brasileiros. Porém, não crie resistência. Aceite que você está num lugar novo e que você vai conhecer pessoas novas do mundo inteiro. Então não fique resistente ao falar inglês, não fique resistente a sair da sua zona de conforto. Porque pelo menos eu, quando eu cheguei aqui na Irlanda, eu me assustei um pouco, porque tudo mudou muito rápido e de uma vez. E aí eu fiquei assim: cara, peraí, eu preciso de coisas que me gerem conforto, que me façam me sentir confortável, mas que façam eu me sentir bem o tempo todo. E aí, pra poder mascarar a saudade, pra poder mascarar tudo aquilo que eu tava sentindo falta do Brasil, eu ficava tentando fazer a Irlanda virar um Brasil. E essa conta não fecha, gente. Isso não funciona.
Então, entenda, vou falar agora, tipo, tô abrindo meu coração aqui pra vocês. Eu só fui feliz de verdade na Irlanda quando eu aceitei que a Irlanda não é e nunca vai ser o Brasil. Ou seja, aqui vai chover com frequência, vai ter meses seguidos de frio. Lá no Brasil, eu vim de Goiânia. Eu não sei se você conhece Goiânia, eu já falei aqui no canal 200 mil vezes que eu sou de Goiânia e que lá é quente, minha gente. Olha, lá é 30 graus de janeiro a janeiro. É calor o tempo todo, a gente soa o tempo todo. Tipo, se você trabalha num escritório que tem ar-condicionado, e aí você vai almoçar, por exemplo, às vezes você vai almoçar até de carro. Se você for de transporte público, você se lascou. Mas vamos supor que você vai almoçar de carro. Você sair do seu escritório, da empresa que você trabalha, até você chegar no estacionamento, você já suou tudinho. Isso é Goiânia. E aqui na Irlanda é o contrário. Tem verão? Tem sol? Tem. Mas, tipo, é coisa de um mês, dois meses que o país fica um pouco mais quentinho e aí já volta a esfriar de novo. Isso é ruim? Depende. Se for muito importante pra você viver no calor e no sol, vai ser ruim pra você. Mas se você quiser morar na Irlanda mesmo, já venha com essa cabeça aberta de que pra você aproveitar calor de verdade, você precisa ir pra outros países e como aqui é mais barato, é mais acessível a gente viajar e conhecer os país, não é um problema. Mas sabe, não venha resistente, não venha querendo fazer da Irlanda um Brasil. Acho que eu já falei isso umas 200 vezes nesse vídeo, né? Então, e quando você aceita a Irlanda exatamente como ela é, você passa a ficar mais resistente. Você passa a se incomodar menos, a se adaptar melhor, a se adaptar mais rápido. Então, resumindo esse segundo erro, a minha dica é: venha com a sua cabeça aberta, com a sua mente aberta. Venha já na expectativa de comer coisa diferente, já esperando que você vai chegar aqui, você vai aprender a se vestir pra você ficar mais confortável, pra você viver melhor com frio, lidar melhor com a chuva. Venha desconfortável pra você ter que falar inglês. E assim, inglês, gente, é um negócio que eu vou falar pra vocês. Não importa o quanto você estude, você pode falar, igual eu moro aqui na Irlanda há mais de 4 anos, eu vim com meu inglês super básico mesmo, e hoje eu já me sinto confortável, tipo, qualquer coisa que eu preciso resolver, eu falo, todo mundo me entende, eu entendo tudo que todo mundo fala. Então eu acredito, eu, Maria, acredito que o meu inglês tá num nível ótimo. Só que, ainda assim, eu tenho a sensação que mexe e vira, eu não conheço um vocabulário. Então, por exemplo, eu vou no dentista, eu tenho que parar e dar uma lida ali em algumas palavras que eu sei que eu vou precisar falar lá, que eu não tô acostumada a falar no dia a dia. Então eu tenho que aprender. Eu fui comprar casa, se você chegou aqui de paraquedas, eu comprei uma casa aqui na Irlanda, o ano passado, dezembro do ano passado, e tem uma série de vídeos aqui no canal com todo o passo a passo da burocracia, de como funciona se pegar empréstimo no banco, as leis, etc e tal, pra comprar uma casa sem ter cidadania, dupla cidadania, né, sem ter europeia. Vou deixar aqui nos links e no primeiro comentário fixado, caso você queira assistir. E esse processo foi um processo que envolveu muita burocracia. Então, eu não sabia o vocabulário pra falar com o advogado, por exemplo. Eu tive que aprender algumas palavras-chave pra poder entender os contratos que eu tava assinando, pra poder negociar o empréstimo, os juros e os impostos lá do empréstimo no banco. Então, tipo, mesmo morando aqui todo esse tempo, o tempo todo ainda é um desafio. Eu vou reformar a casa, eu tenho que falar, gente, peraí, como é que eu vou falar com um pedreiro, com um gerente de obras? Peraí, com a que palavra que eu vou precisar usar? Eu sei todas as palavras? Então sempre é um desconforto, é sempre tipo, estou me esforçando pra fazer uma coisa. Fique confortável com esse desconforto. Fez sentido? Eu acho que fez sentido essa frase, eu acho que você me entendeu. Porque ser imigrante é isso, é o tempo todo você tá um pouquinho desconfortável com alguma coisa, se esforçando pra poder acostumar e já ter a próxima transformação no próximo dia. Entendido? Vamos pro próximo erro, que eu já não sei nem que número que é, mas vamos conseguir seguir o vídeo. Meu terceiro erro foi achar que tudo ia ser perfeito. Gente, eu romantizei demais a minha vida na Europa antes de eu mudar aqui pra Irlanda. Nossa, eu ficava o tempo todo achando que quando eu chegasse aqui, todos os meus problemas iam ser resolvidos. Porque, tipo, afinal, eu realizei o grande sonho da minha vida de vir morar na Europa. Porque era assim que eu pensava, né? Quando eu morava lá no Brasil. Ah, eu quero morar... Eu nunca tinha saído do Brasil. Então, se você não me conhece, não conhece a minha história, a minha primeira viagem internacional, de pegar o avião e cruzar o oceano, foi mudar pra Irlanda. Então, eu já vim de mala pra morar aqui, eu com meu marido. Então,
Eu tinha uma visão muito diferente do que era o exterior, né? Como eu nunca tinha saído do Brasil, eu via filme, eu via aquelas coisas, e aí eu ficava, nossa, que vida perfeita. O dia que eu consegui morar na Europa, vou ser mais triste, não vou ter problema nenhum na minha vida. Gente, para com isso, que os problemas vai ser o mesmo. Onde você vai, seus problemas vai com você. Então, assim, o que que aconteceu? Eu cheguei aqui na Irlanda e, como todo ser humano normal, eu ficava triste às vezes. E aí, quando eu ficava triste, eu ficava me penalizando e ficava brigando comigo mesma pra eu ficar feliz, como se eu não tivesse o direito de sentir tristeza, como se eu não tivesse o direito de não estar bem. E aí, nessa salada toda, é claro que eu ficava pior ainda do que o que eu já tava, né? Então, essa dica é muito importante. Entenda que tem problema no Brasil? Tem problema na Europa? Nem tudo são flores, nada vai ser perfeito. Vai ser ruim? Não, não tô falando que vai ser ruim, só tô falando que você vem preparado para chegar aqui, ter perrengue, e você é o máximo. Você vai conseguir superar esse perrengue desde que você esteja preparado. Então é isso que nós estamos fazendo aqui. Qual foi o quarto erro que eu cometi? Não pesquisar o suficiente e aí não vim com a informação correta. Esse tópico é um pouco parecido com o outro erro, né? O erro 3. Porque, tipo, quando eu pesquisava sobre a Irlanda, eu não encontrava informações sobre como realmente era aqui. Sobre os defeitos, sabe? Sobre os problemas, sobre aqueles assuntos que ninguém fala. Por exemplo, como é o sistema de saúde aqui na Irlanda, né? Viva o SUS do Brasil maravilhoso. Como que é sobre a crise imobiliária, os valores abusivos de aluguel e vários problemas sérios estruturais do país que eu não achava com tanta facilidade. Tipo, isso há um tempão atrás, né? Hoje é bem mais fácil você encontrar esse conteúdo porque tem produtores de conteúdo maravilhosos aí. Então você joga aí no Google, no YouTube, em todo outro lugar, você vai achar um monte de gente igual eu fazendo conteúdo e tentando passar a realidade. Tem uns aí que fala que a vida aqui é perfeita, etc e tal, mas não cai nessa. Tem muita coisa boa, mas também tem muita coisa ruim, como qualquer lugar no mundo. E não deixe de pesquisar. Não deixe de ir atrás das coisas, sabe, desconfortáveis, de entender os problemas, de saber o porquê que cada coisa acontece. Venha preparado pro defeito também. Venha ciente que aqui vai ter problema, porque aí, quando você vem ciente, já esperando, tendo uma expectativa, você consegue se adaptar e você consegue superar esse problema com mais facilidade. Quinto e último problema que eu tive, erro que eu cometi, que eu não quero que você cometa. Se você chegou até aqui, se inscreva no canal, porque aqui no Maria Quer Viajar a gente fala sobre mudar pra Irlanda, e pra quem já mora aqui eu falo sobre construir vida aqui na Irlanda, e eu acho que é um conteúdo que tá ajudando muita gente. Então se inscreve, indica pra um amigo seu, manda aí num grupo de WhatsApp que você sabe que tem gente interessada no conteúdo, porque ajuda o meu trabalho a crescer e assim essa informação importante chega em mais pessoas. Quinto e último erro: ficar convertendo euro para real. E aí você vai ficar assim: não, peraí, mas isso é óbvio, Maria. Não dá pra. Quem converte não se diverte. Tem essa frase, né? Mas o que, que eu quero te explicar? Dependendo da forma como você vier morar na Irlanda, que tem várias formas de vir pra cá, né? Alguns vêm, por exemplo, fazer intercâmbio, que aí é temporário, depois volta pro Brasil. Alguns já vêm com visto de trabalho, como foi o caso do meu marido e eu. Então, assim, depende de como que você vai vir pra Irlanda. E aí, você, dependendo desse jeito, você vai gastar a sua renda inicial em reais, que é o dinheiro que você trouxe no Brasil. Então, chegar aqui, você vai comprar coisa em euro, mais uma renda que era em real no comecinho. Só que isso é só no comecinho. Logo depois, assim que você se estabelecer aqui, a sua renda vai ser em euros. E é aí que entra esse erro que eu quero te falar. Demora um tempo para você entender o valor dessa nova moeda. E aí, quando eu falo valor, você deve pensar: uai, Maria, mas eu já sei quanto que custa um euro. Um euro são 6 e pouco, 7 reais, não sei quanto que tá a cotação hoje. Mas não é exatamente quanto que custa um euro em real que eu quero dizer. O que eu quero dizer é o valor, é quanto que vale. Entendeu? Deixa eu dar um exemplo pra vocês. Uma água custa um euro, uma garrafinha de água. Tá caro ou tá barato? E aí, quando você pensa isso, você pode cometer dois, você pode fazer, ter dois pensamentos. Você olhar pro numeral 1, eu falei tanto que a bateria acabou, mas já coloquei aqui tudo pra carregar e voltei. Sim! A gente tava dando um exemplo, vou dar um exemplo pra vocês. E aí você pensa, tá caro ou tá barato? E aí você pode ter dois raciocínios nessa hora. Um, você pode pensar assim:
que é o automático, né? Pelo menos era o automático pra mim quando eu mudei no início. Meu Deus do céu! É R$7 uma garrafinha de água dessa menor ainda? Como assim? Quase R$7 uma garrafinha de água, que absurdo! E etc e tal, no supermercado, porque geralmente, no Brasil, pelo menos no Brasil, quando você compra água em gradado no supermercado, ela é mais barata e etc e tal. Esse é um pensamento. E outro pensamento que você pode ter, tipo, não, eu tô ganhando em euro, então não vou pensar em reais. Vou pensar no numeral 1. Se é 1 euro e 1 é pouco, então é barato, então é um preço bom. Essa é outra forma de você pensar, que eu tava conversando com uns amigos meus esses dias e eles me explicaram que eles tinham esse pensamento às vezes. Que eles viram, tipo, um negócio de 50 euros. Aí eles falavam, já que eu não posso converter, vou focar no número. Se esse negócio aqui é 50 euros, ia ser tipo R$50, então? Então isso tá caro, isso tá barato. E não é dessa forma, vai demorar um pouquinho pra você se adaptar e entender o valor das coisas, quanto que as coisas custam, mas quando você começar a pagar aluguel, a ir no mercado e comprar comida e etc e tal, você vai perceber exatamente o que eu tô falando. Fui bem confusa nesse tópico, mas é aí um desafio pra você desvendar quando você chegar aqui. Hoje eu já tenho já uma noção muito grande, eu olho pra uma coisa e eu falo, não, isso aqui 5 euros tá barato, isso aqui 5 euros tá uma fortuna, sabe? E aí eu já tô um pouco mais confortável com isso. Talvez possa trazer um vídeo pra vocês aqui sobre finanças, não sei, deixei nos comentários se é do interesse de vocês. Tem aqui no canal já 2 vídeos sobre gastos mensais, um na época que eu morava no centro de Dublin, lá em Dublin 1, e eu alugava um apartamento lá no centro, então é os custos morando em um aluguel, em um apartamento alugado, então tem todos os custos mensais. E tem um outro vídeo que eu falo sobre os custos mensais morando aqui na casa nova. Então já não é mais aluguel, já tem gastos de uma casa que é diferente dos gastos de um apartamento, tipo taxa de lixo, etc. Tá tudo bem explicadinho nesses 2 vídeos, se vocês tiverem interesse, dá uma procurada aqui no canal, que são ótimos vídeos. Vou deixar o link também no primeiro comentário fixado, que é pra facilitar vocês encontrarem os vídeos. Sobrou dúvida? Quer saber? Tá mudando aqui pra Irlanda? Já mora aqui? Acabou de chegar? Tá perdido? Ou já mora aqui um tempo? Tá construindo vida na Irlanda? Deixa seus comentários, todos aí, suas dúvidas que você quer saber. Compartilhe um pouco do seu conhecimento comigo e com as outras pessoas que vão ler esses comentários. Muito obrigada por ter investido seu tempo comigo até aqui. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Não acredito que eu consegui gravar esse vídeo. Ai, que calor!